Pronto, eu acho que estamos aqui. O pessoal vai ajustar um pouco aí o. Ajustou? Bom, pessoal, obrigado pela apresentação, professor Alexandruc. Quem não me conhece, eu sou o professor José Eduardo Pistorópoli, mas me chamo muito de Duda aqui na Uninove, então fiquem à vontade se cruzarem comigo por aí, me chamarem de Duda ou professor Duda. O problema na Uninove é que se você berrar professor, metade do andar vai virar o pescoço para você. Então, mas se vocês encontrarem comigo, fiquem à vontade de me abordar, falar, etc. Que você viu minha live, gostou ou não gostou, o que eu tenho que melhorar. O legal desses slides, pessoal, é que eles são open source, livres, estão nesse site aí, storopoli.io/literacia-dados, e também estão no GitHub, no storopoli/literacia-dados com hífen no meio, né? E esses dois stickers hacks aqui, hack stickers, são dos dois programas de mestrado e doutorado que eu faço parte. Perdão, um vai ter doutorado em breve, que é o Cidades Inteligentes, que é o da direita, Cidades Inteligentes e Sustentáveis, e também eu faço parte do programa de pós-graduação em Informática e Gestão do Conhecimento, conhecido como PPGI. E o PPGI é o nosso hack sticker aí da esquerda. Esse conteúdo todo tem uma licença bem permissiva, Creative Commons, vocês podem usar à vontade esse conteúdo. Não precisam pedir permissão, apenas precisam citá-lo e vamos então descer um pouco, né? Deixa eu sair aqui da frente. Pessoal, o que a gente viu na nossa tela ultimamente? Eu não sei se vocês viram essa imagem aqui em cima de mim, da esquerda, quando saiu os resultados da Coronavac, da vacina. Eu acho que muitos receberam esse slide. Aí mostrando alguma coisa e bombou no WhatsApp, nas redes sociais, bombou na mídia também, na TV, nas redes sociais. E como eu ensino estatística e ciência de dados, meu WhatsApp bombou de gente mandando. E aí, posso tomar a vacina? Isso é bom? Isso é ruim? Essa pirâmide aí? E também a gente tem aqui na minha direita, né, do meu lado aqui, nós temos uma imagem que uma ex-aluna minha de doutorado enviou para mim, falando: olha, professor, modelo de regressão de Cox na Globo News, que ela aprendeu isso numa aula de estatística comigo, e ela mandou essa foto aí toda empolgada. Aí eu pedi para ela, falei: posso usar essa foto numa live? Ela falou: pode, claro. Então, no cenário atual, não só por conta dos dados, mas também por conta da gente cada vez mais basear não só a tomada de decisão, mas também toda a parte analítica das carreiras que estão sendo invadidas, transbordadas, inundadas por dados, é importante com que vocês tenham literacia de dados. E é isso que a gente vai falar hoje. Vamos falar hoje, deixa eu sair da frente de novo, vamos falar hoje de literacia de dados, o que que são dados, o que que são dados abertos, falar um pouco de ciência, o que é um método científico, como que ele avança, e a hierarquia de evidências científicas. Por quê? Porque isso é importante para a gente falar dos próximos três assuntos, que é a estatística, a descritiva inferencial, a tal da hipótese nula, e vamos falar, sim, de p-valores. Então, tirem as crianças da sala, que hoje a gente vai falar de p-valores. Então, aqui é um meme, né, mostrando que hoje, dados é uma coisa ubíqua, né? Ela existe em tudo que a gente vê. Você tropeça hoje, você cruza com uma planilha de alguns gigas de dados. E muitas empresas hoje estão literalmente se afogando em dados. Elas precisam de profissionais que consigam fazer aquele amontoado de dados ter um sentido e auxiliar a tomada de decisão e também a análise de cenários. E aí, pessoal, descendo um pouco em literacia de dados, eu vou mostrar um pouco a definição da Wikipédia. E a Wikipédia, ela fala um pouco, esse verbete chama-se alfabetização de dados, mas na verdade, essa definição é a definição de literacia de dados. E aí eu coloquei algumas coisas para vocês verem, né? Literacia de dados é a capacidade de ler, gerenciar e analisar e também argumentar usando dados. E ela requer o quê? Ela demanda
habilidades que envolvem a leitura e a compreensão de dados. E quando você consegue compreender dados, é o que a gente chama na computação e na gestão do conhecimento de informação, é o dado interpretado. É o dado que ele não é bruto, mas ele não é só um fato, ele é já algo embasado, é uma informação, ele informa, ele traz conhecimento. Então, essa é a nossa definição da Wikipédia, né? E é um nome meio feio, né? Literacia de dados, mas é um termo técnico que é muito usado não só na ciência, mas também na parte técnica, tecnológica, e essa é a definição da Wikipédia. E aí, já que a gente está falando de dados, né? O que, que são dados? Aí eu pego a definição da OCDE, né? Que é aquela Organização Econômica de Cooperação, né? Que o Brasil está tentando fazer parte já há um tempo, mas não consegue. E a OCDE tem uma definição aí de uns 12 anos atrás, de 2008, chamado que dados são uma característica ou informações, e geralmente são numéricas. Então, dado envolve número, e você coleta por meio de observação sobre uma ou mais pessoas ou alguma coisa abstrata como objetos, né? Então, você pode ver um ranking de cidades, e as cidades são objetos, e as colunas desse ranking são as várias variáveis, características ou informações das nossas observações, que são as cidades, por exemplo. Então, isso para nós é o que a gente vai chamar de dados hoje. Legal, sabemos o que é literacia de dados, por que ela é importante hoje, e o que são dados. A próxima pergunta é, aonde eu encontro esses dados? Ok, professor Duda. Legal, dados são importantes, são ubíquos, eles aparecem bastante, estão em todas as descrições de carreira que eu vejo por aí, de cargo, mas aonde eu encontro esses dados? Eu vou mostrar duas fontes para vocês que eu gosto bastante. A primeira é o Brasil.io, que é um site open source, né, desenvolvido por uma comunidade aí de desenvolvedores e cientistas e programadores, e membros também da sociedade civil organizada, acho que são mais ou menos 40 pessoas, e que tem toda uma base curada de acessar os dados. Então, são dados abertos sobre o Brasil, a nível nacional, nível estadual, nível municipal, curada com uma boa API, uma boa documentação, e você pode buscar o que você quiser aí nesse campo de busca aqui, né? Então, essa é a primeira recomendação, Brasil.io. A segunda recomendação, deixa eu sair da frente de novo aqui, vim para cá agora, é o... Eu não sei quem conhece o GitHub, né, que é onde vive o código aberto hoje, mas o GitHub tem um monte de lista chamada Awesome, né, que é basicamente muito legal, é maravilhoso em inglês. E tem uma lista curada de dados brasileiros chamada Awesome Brasil Data. E essa lista vocês acham nesse repositório aqui, isso aqui também é um link, se vocês clicarem nesse link aqui, vocês caem lá. E essa lista é uma lista curada com inúmeros, inúmeros dados e datasets e bases de dados para você buscar dados sobre o Brasil, né? E é claro que achou o mais difícil é achar dado do Brasil. Achar dado do mundo é muito mais fácil. Então, com um pouquinho mais de esforço, você cai em algum dataset. Se você quiser mais indicações de dataset, no final da apresentação, eu deixo meus contatos de LinkedIn, de e-mail e de Twitter para vocês entrarem em contato e de GitHub também. E aí vocês me enviam algum e-mail perguntando mais fontes, que eu tenho uma porrada de fontes para sugerir para vocês aí. E aí, pessoal, agora vamos para a segunda parte da apresentação, que é uma parte muito legal, que é o que eu realmente gosto, é o que eu tenho muita empolgação em falar, que é ciência e o método científico, né? Em especial, como é que a ciência avança? Quem aqui já pensou em como é que sabemos o que sabemos, né? Essa é a grande pergunta do método científico, é entender como sabemos o que sabemos, né? Como é que a gente sabe que existe um negócio chamado mitocôndria?
Como é que a gente sabe que existe algoritmos e que algoritmos talvez estejam em P ou NP, para o pessoal de computação? Como é que a gente sabe que os átomos quebram em algumas partículas indivisíveis, chamadas de partículas subatômicas? Então, tudo isso é um método científico explica. E é um método muito rigoroso que a gente usa para construir todo o nosso conhecimento, né? E basicamente, deixa eu sair da frente de novo. Vão ter muitos filósofos da ciência que vão meio que querer me crucificar agora, tá? Mas, simplificando ao máximo, destilando ao máximo, engrossando o molho ao máximo do método científico, ele é essas duas coisas. Ele é um ciclo de dois estados. Você tem a teoria. Da teoria, você gera hipóteses e você vai para a realidade. Da realidade, você testa suas hipóteses e você gera predições da realidade. Só que a teoria só é corroborada se ela descrever a realidade. Se não, ela literalmente vai para um lugar chamado Cemitério das Teorias, que é um lugar muito grande, tem muitas teorias mortas, de muitas pessoas muito inteligentes, nobres, prêmio Nobel, prêmio Turing, o que você quiser, medalha Fields. E esse cemitério, ele é bem vasto e basicamente, se a sua teoria não discordar da realidade, ela está errada. E esse ciclo é um ciclo que ele continua perpetuamente até a gente ter uma teoria que melhor explica a realidade. Nem toda teoria vai explicar totalmente a realidade, porque a teoria, ela é uma simplificação da realidade. E às vezes é uma simplificação útil para a gente entender essa coisa complexa, maluca, e multidimensional que é a nossa realidade. E muitas vezes as teorias falham em explicar a realidade, aí que elas são ou complementadas ou abandonadas e elas vão para o cemitério. Se vocês acham que eu tô inventando isso, então eu vou chamar uma pessoa aqui para me ajudar a explicar isso. E o nome dessa pessoa é Richard Feynman. Ele foi o prêmio Nobel de 65. E um ano antes ele estava dando essas aulas em Cornell, em novembro de 64. E esse vídeo eu legendei para vocês. Então eu vou dar um play, é um vídeo de 1 minuto. E é um grande herói acadêmico, científico, o Richard Feynman. E é o melhor professor que eu nunca tive. Aprendi muito com ele. Então, uma gotinha de Richard Feynman para vocês, tá? Situation. Now I'm going to discuss how we would look for a new law. In general, we look for a new law by the following process. First, we guess it. Then we comp. Well, don't laugh. That's the really true. Then we compute the consequences of the guess to see what, if this is right, if this law that we guessed is right, we see what it would imply. And then we compare those computation results to nature. Or we say compare to experiment or experience. Compare it directly with observation to see if it works. If it disagrees with experiment, it's wrong. And that simple statement is the key to science. It doesn't make a difference how beautiful your guess is. It doesn't make a difference how smart you are who made the guess or what his name is. If it disagrees with experiment, it's wrong. That's all there is to it. Bom, pessoal, eu vou. Se vocês não pegaram, eu vou repetir então para vocês, tá? Se sua teoria discordar da realidade, sua teoria está errada. Não importa o quão bela ela é, o quão inteligente você é, quem você é. Se ela discorda da realidade, ela está errada. Então, essa é a grande sacada para o nosso método científico. E aqui eu vou mostrar algumas coisas, deixa eu só sair da frente de novo. Vou mostrar algumas coisas para vocês verem, né? Tem um cara brilhante, eu acho que uma das pessoas mais brilhantes que já pisou nessa terra, que é um cara chamado Aristóteles. E ele falou, em 500 a.C., mais ou menos, objetos pesados caem mais rápido que objetos leves. É óbvio, é lógico. Bom, pessoal, demorou 2.000 anos para alguém testar isso. E esse cara foi um tal de Galileu Galilei.
Segundo a lenda, ele subiu na Torre de Pisa e soltou duas bolas redondas, ou seja, do mesmo formato, só que uma era pequenininha, leve, a outra era grande e pesada. E o assistente dele estava lá embaixo, cronometrando, para ver o tempo de queda das bolas. E, pasmem, elas caíram no mesmo tempo. Ou seja, objetos pesados não caem mais rápido que objetos mais leves. Mas olha só que maluquice, pessoal. Uma teoria que viveu por 2 milênios até alguém simplesmente testar ela. Então, o método científico é para a gente não ter isso. Para a gente não ter ciência baseada em dogma. Eu falei porque é lógico. Eu falei porque eu sou Aristóteles. Eu falei porque eu sou muito inteligente. Eu falei porque é óbvio. Não. Método científico, as teorias, elas são validadas pela realidade. Não importa se a sua teoria é linda, maravilhosa, se ela não explica a realidade, ou se ela é totalmente contra-intuitiva, mas ela explica a realidade, ela é válida. Até alguém mostrar alguma coisa que ela não explica, alguma realidade que ela não explica. Então, a sua teoria, talvez ela foi para a UTI e talvez ela vá aí para o cemitério de teorias. É um cemitério bem vasto, como a gente já viu. Tem uma outra teoria, né? Essa teoria tinha um cara que não foi o melhor aluno de doutorado. Aliás, na verdade, foi aluno de doutorado da turma dele que não conseguiu emprego direto quando saiu do doutorado. E ele teve que trabalhar num escritório de patentes. E esse cara, ele desafiou o Newton. Ele falou que a teoria de Newton estava errada. E ele falou, olha, a gravidade não afeta só a matéria, mas também ela curva a luz. Vivemos em um espaço curvo deformado pela gravidade. Aí todo mundo riu dele, né? Ele falou, tá bom, ok. Então, vai ter um eclipse em 1919. Precisamente, 29 de maio de 1919, vai ter um eclipse do Sol. O Sol vai passar entre a Lua... Vai ter um alinhamento da Lua, do Sol e de uma galáxia distante, que tem uma estrela. Essa galáxia distante, que eu acho que era a Próxima Centauri, se eu não me engano, essa galáxia, quando houver o eclipse, vocês fotografem durante o eclipse e fotografem também antes do eclipse, um dia antes e durante o eclipse. Se você ver uma diferença de tantos milímetros ou centímetros, a única coisa que explica é a massa do Sol. A massa do Sol desviou a luz daquela estrela. E ele estava certo. Ou seja, ele propôs a teoria dele, mas também ele mostrou como validá-la empiricamente, como que a realidade pode ser descrita por ela. E, com isso, a gente suplantou, a gente então, basicamente, substituiu a teoria de Newton pela teoria de Einstein. Então, foi isso que aconteceu lá em 29 de maio de 2019. E aqui tem um link para a Wikipédia, se vocês clicarem, vocês vão ver toda a história desse eclipse solar, lunar, que comprovou a teoria de Einstein. Foi realmente o prego no caixão da teoria de Newton. E aí, pessoal, eu vou mostrar para vocês, então, a hierarquia de evidências, né? Essa pirâmide aqui não fui eu que criei, tá? Na verdade, foi tem um periódico chamado Lancet. Esse periódico é um dos periódicos mais importantes do mundo. Ele eu acho que é o top 3 mais citado. Na frente dele só está Nature e Science. Então, é o terceiro periódico mais importante do mundo. E eles publicaram em 2017 um guideline, ou seja, umas diretrizes de como que você... qual é a hierarquia de evidências. Se eu vejo evidência de um tipo, ela é superior à outra? Sim. E eles publicaram essa pirâmide. E tudo que eu coloquei um quadrado vermelho, eles são estudos quantitativos, que usam estatística ou usam agregação de dados, agregação de observações de alguma maneira. Eles tentam eliminar o viés de uma pesquisa qualitativa. Então, lá em cima, no topo, a gente tem o tal do RCT, que é o padrão ouro, que é o tal do Randomized Clinical Trial, que é o ensaio clínico randomizado, aleatorizado.
Que esse é aquele clássico que a gente pega um grupo de 20 pessoas, divide em grupos aleatórios, 10 para cá, 10 vai para o placebo, 10 vai para o tratamento. E a gente, então, mensura a diferença de alguma coisa, sei lá, dias de recuperação do placebo, dias de recuperação do tratamento. E ver se a diferença de média desse indicador, desses dias de recuperação, entre os grupos é diferente. Então, esse é o ensaio clínico randomizado. Você controla tudo, aleatoriza os grupos e manipula apenas uma única variável, que um grupo recebe placebo, a outra recebe alguma coisa, alguma intervenção. Aí a gente tem o segundo lá de baixo, é o amarelinho de cima, é o cohort study, que é o ensaio, estudo de coorte, que é aqueles famosos estudos epidemiológicos, né? A gente tem o estudo de caso controle, que também é uma abordagem quantitativa. A gente tem duas abordagens embaixo. Uma é o case series, que é uma série de casos, que na verdade é quantitativa, mas como ele está meio que na área cinzenta, eu dei o benefício da dúvida e marquei ele como qualitativo, tá? Para eles ficarem com alguma coisa mais ou menos, aí, para eles não reclamarem. Aí a gente tem também os reportes de caso, que esses são puramente qualitativos. Aí embaixo, a gente tem mais duas evidências que são geralmente quantitativas, que é a pesquisa em modelos animais, pesquisas com ratos, pesquisas, claro, que aprovadas, passadas pelo Conselho de Ética e tudo mais, e pesquisas também in vitro, com células. E a última de todas é a experiência de experts, né? A experiência de especialistas, né? Essa, na verdade, ela é a pior das evidências e a gente raramente considera ela, é quando você não tem nenhuma das outras, você talvez possa usar essa, né? Mas raramente você se baseia com uma evidência muito parruda, você usar experiência de experts, né? A opinião de experts, né? Geralmente você prefere evidências de estudos mais robustos, né? Como esses de cima. O que a gente vê na ciência que essa pirâmide está um pouco invertida às vezes, né? Às vezes as pessoas não querem ver a ciência, elas querem ouvir os experts em vez de verem os estudos. Então, por causa dessa pirâmide, a gente já fala disso aqui hoje. Vamos falar de estatística. Já que a hierarquia dos dados e da ciência mais importante envolve, de alguma maneira, dados agrupados, eu tenho que entender um pouco de estatística. E eu não vou mostrar nenhuma fórmula para vocês, pessoal, então fiquem tranquilos. Eu vou só dar uma noção do que é estatística. A gente divide a estatística em duas coisas, tá? A gente tem dois tipos de estatísticas. Temos a estatística descritiva, que ela descreve os dados observados. Geralmente são medidas de tendência, como média, mediana, moda. Ou medidas de variabilidade de dispersão dos dados, que é, por exemplo, o desvio padrão. E temos a outra estatística, deixa eu sair da frente de novo, que é a chamada estatística inferencial, que ela faz um negócio chamado inferência. O que que é inferência? Você tem aqui embaixo os dados. Opa, não é esse de baixo. Ih, eu não vou conseguir mudar. Então a gente não briga com o computador, ele não quer. É esse aqui, ó. Ah, agora consegui. Os dados observados, quando você vê alguma coisa, você quer entender o que que está por trás desse fenômeno, qual que é o processo de geração de dados, a gente está numa inferência, numa estatística inferencial. O contrário, quando eu sei o processo de geração de dados e eu quero gerar cenários, eu quero simular, a gente está falando da probabilidade, que é uma aplicação da probabilidade básica. Eu sei que, em média, as pessoas ficam incubadas com coronavírus de 5 a 14 dias, etc. Então, se tantas pessoas no dia tal contraírem o vírus e eu simular isso por vários dias, eu tenho tal cenário. Então, geralmente, quando eu sei o processo de geração dos dados, eu quero simular cenários, eu estou fazendo uma simulação aplicando probabilidade. Mas na ciência, geralmente é o contrário. Eu observo algo e não tenho a mínima ideia de como aquilo foi gerado. Eu observo um monte de gente ficando doente de coronavírus, eu observo o coronavírus
sendo... Eu não vou conseguir... Tudo bem, eu não vou conseguir sublinhar isso aqui. Eu observo o coronavírus se alastrando pela população. Eu observo quantos ficam doentes, quantos falecem, etc. Quantos são internados, quantos ficam na UTI. Só que eu tenho a mínima ideia do processo por trás disso. Eu não sei qual é o tempo de incubação do vírus. Eu não sei qual a fatalidade do vírus. Eu não sei qual a taxa de transmissão do vírus. Eu não sei várias coisas. Eu não sei quais são os fatores de risco. Para isso, eu faço o caminho inverso. Eu vou do meu dado observado para o processo de geração dos dados. Eu quero entender o fenômeno por trás daqueles dados. Aí eu estou falando de estatística inferencial. E essa é a espinha dorsal da ciência, né? Geralmente, quando a gente vê em estatística ou baixa coisa do IBGE, a gente vê muito essa aqui. Mas quando você vê um artigo científico ou vê uma notícia sobre um artigo científico, a gente geralmente vê essa aqui. A gente vai falar um pouco das duas, tá? Geralmente, quando a gente fala sobre algum dado, a gente fala sobre uma distribuição estatística. Então, a gente vai amostrando as pessoas, que nem esse GIF aqui da minha esquerda, né? Que a gente tem as bolinhas caindo, né? E aí, essas pessoas elas vão se acumulando em torno de uma tendência central. E elas formam essa imagem aqui de cima, da minha direita, que é uma imagem que a gente chama de histograma ou uma imagem de densidade, que é como é distribuído aquele parâmetro, aquela variável, aquela característica na minha amostra ou população. Então, aqui no caso, né, eu saio da frente de novo, aqui no caso a gente vê que a média é próximo de zero e tem um pouco de variação, né? A maioria das observações estão entre menos 1 e 1, e algumas estão entre menos 2 e 2. E para os que conhecem de probabilidade de estatística, essa é uma normal padrão, né? Média zero diz o padrão 1. E geralmente a gente espera que as coisas sejam assim, né? Que elas sigam essa curva gaussiana, como é chamada, essa curva do sino. E muitas coisas seguem isso, né? Se você pensar em altura, tamanho do sapato, se você pensar em peso corporal, se você pensar em várias outras coisas, ela segue uma distribuição assim como a de cima. Mas e renda? Quantidade de seguidores no TikTok. Geralmente, essas outras distribuições, elas não seguem essa curva de sino. Elas não são simétricas, bonitinhas assim, elas são assimétricas. E a gente vai para o nosso, deixa eu sair da frente de novo, a gente vai para o nosso distribuições normais e não normais, né? Então, as normais, que a gente chama normais, elas têm essa figura do sino, né? Então, aqui eu tenho vários tipos, né? Eu tenho distribuições normais que têm menos variação, como essa azul, que ela varia menos, ela é mais magrinha, achatadinha, né? Ela tem menos variação. Geralmente as observações se concentram em torno da média, ela tem um pico mais alto. Eu tenho distribuições normais que têm maior variação, como essa verde, né? O pico dela é mais baixo e ela varia muito, ela é muito mais gorda, muito mais esparramada. As observações, elas não se agrupam ao redor da média desse pico aí. O pico é mais suave e as observações se esparramam assim em torno da tendência central. Ela tem maior variabilidade. Tudo isso a gente chama de distribuição normal. E geralmente ela tem dois parâmetros, um que mensura aonde é a média e o outro que mensura o quanto que ela varia, o quanto que ela é gorda ou magra em torno dessa média, o quanto que as observações elas ficam mais longe ou mais perto da média. Elas se concentram próximo ou perto da média. E aí nós temos as não normais. E aí entra renda, por exemplo. Aí entra quantidade de seguidores no TikTok. Aí entra população, quantidade de habitantes em cidades. A gente sabe que, por exemplo, renda não é uma coisa muito bem simétrica, é uma coisa bem assimétrica, né? É uma coisa bem desigual, né? Muitos têm poucos e poucos têm muito.
Então, a renda é uma coisa meio cauda-longa, né? A gente tem aqui a frequência, né, no eixo vertical e o valor no eixo horizontal. Então, pega, por exemplo, essa azul aqui na minha direita, né? Na figura da direita, tem uma azul que é bem cauda-longa, né? Mostra que a maioria das observações tem algo aí entre 0 e 3 e alguns poucos estão acima de 4, e isso realmente eu meio que cortei essa imagem, porque ela é bem cauda longa, ela vai até 20, 30, etc. Então, é um cenário bem diferente do cenário simétrico, curva de sino que a gente tem das distribuições normais. E o que que acontece, né? Acontece que. Eu preciso achar um lugar para sair da frente, pessoal, desculpa, deixa eu virar para cá. Acontece que essa figura é de uma colega estatística lá de Nova York, e ela fez essa figura aí, eu entrei em contato, ela falou que claro, pode usar, etc. Que é a figura que ela fez da pressupostos versus realidade. A gente pensa que o mundo é arco-íris, né? Que é essa coisa bonita, simétrica, curva de sino, etc. Quando na realidade o mundo é esse monstrão aí vermelho que é uma distribuição que tem dois picos, né? E que a gente chama de bimodal, que eu vou explicar já já o que é um pouco o Brasil hoje, né? O Brasil está muito polarizado. Ele parece muito esse monstrão aí da direita, que você tem basicamente, não é uma curva normal, todo mundo fica perto da média, etc. Não, você tem um pico de um lado, um pico do outro, né? Então é um pico para um lado político, outro pico para o lado político, né? Então, isso que a gente chama de algo bem maluco, que é a realidade dos dados que a gente tem hoje, né? Então, a gente vai para o próximo papo, que é. Vamos entrar um pouco em estatística descritiva. E aqui nessa estatística descritiva, a gente vai primeiro definir o que é estatística descritiva. Deixa eu sair da frente de novo. Estatística descritiva, ela sumariza e quantifica as características de uma amostra. Ou seja, ela é uma maneira de você descrever a amostra com algumas informações-chave. Geralmente se divide em o quê? Eu falei lá no começo. A gente tem uma medida de centralidade, geralmente é aquelas coisas que eu já ouvi falar de média, mediana, moda. E a gente tem uma medida de dispersão, que é desvio padrão, variância, correlação, percentis, quartis, que eu vou falar já já sobre eles. Primeiro, vamos falar sobre medidas de centralidade. O que que é, professor, o que que é moda, mediana e média? Eu posso literalmente vomitar as fórmulas aqui, que não vai adiantar em nada. Então, eu vou ler esse gráfico, ele explica muito bem a diferença entre as três coisas. Começando lá embaixo, a média. A média é aquilo que vocês sabem. Então, se eu tenho 10 observações, eu somo o valor das 10 observações e divido por 10. Simples assim, é a média. Só que a média, ela é muito sensível a assimetrias. Se você tem uma coisa meio cauda-longa, que não é muito bonitinha aquela curva de sino, a média não vai ser um bom critério para você sumarizar as suas observações. Por exemplo, renda. Quando a gente fala de renda, o salário médio do brasileiro não é muito legal, porque você pode ter pessoas que ganham 1 milhão, 10 milhões, alguns poucos, que fazem que a renda do brasileiro pule muito. Então, um brasileiro, em média, ele ganha acho que R$ 3.000, se não me engano. Duvido que, se você cruze aí pela rua, pergunte para as pessoas quanto elas ganham, mantendo o sigilo e tal, duvido que você encontre metade das pessoas que ganham em torno de R$ 3.000. Você não vai encontrar isso. Por quê? Porque a média, ela não é robusta a outliers, que a gente chama de observações discrepantes, né? Pontos fora da curva, né? Que é isso a tradução literal, eles não estão na curva normal, eles estão bem longe da curva. E esses outliers, ou esses pontos, ou esses fora de séries, como são traduzidos geralmente, eles puxam a sua média para baixo ou para cima. Então, a média é muito boa se você tem aquela curvinha de cima. Já a mediana é uma coisa muito legal, porque ela é robusta a outliers. Ela é robusta a pontos fora da curva. A mediana é o seguinte:
Se eu pegar a área da minha distribuição, a área da minha curva, a mediana é o ponto que corta a área em 50%. Exato. Então, a mediana é o ponto médio. Ou seja, até 50% das observações vão ter um valor da mediana. Eu não sei qual é a média. Qual é a média da renda de brasileiro, eu sei, é 3 mil. A mediana, eu não sei, então eu vou chutar, tá? Mas a média, se a média é 3 mil, a mediana deve ser uns 800, eu acho. Então, quer dizer que até metade dos brasileiros ganham 800 reais. Se a mediana for 800, tá? Pode ser 1.000. Mas a mediana, ela é bem clara, ela fala o ponto médio. Então, até 50% dos brasileiros ganham, 50% dos brasileiros ganham até 800 reais, até a mediana. Por quê? Porque a mediana tem essa intuição geométrica, que ela pega essa área, essa densidade que a gente tem, essa curva que a gente tem dos dados, como eles são distribuídos, ela corta no meio em duas áreas iguais. Então, o ponto médio é exatamente onde tem 50% de probabilidade. Quer dizer que metade das observações são de zero até aquele valor. Então, metade dos brasileiros ganham de zero até a mediana da renda, que deve ser 800 reais ou 1.000 reais. Agora, o mais simples é a moda. A moda é o pico. É o valor mais provável. E a moda, ela é uma medida de tendência, só que ela não é muito boa. Das três, ela é piorzinha de todas. E é a que eu raramente você vê moda sendo descrita em uma análise, né? Porque ela é muito pouco utilizada. Mas é bom você saber o que é moda. A moda é exatamente esse ponto aí de cima, o ponto máximo da distribuição, que é o valor mais frequente. E para quem gosta de cálculo, vocês viram aí o trapézio, é onde a derivada da distribuição é zero. Mas isso fica para outras disciplinas e um outro papo, um outro dia. Então, a moda é o valor máximo, é o valor mais provável da distribuição. E aí, pessoal, eu tenho uma piadinha para vocês que eu faço com alunos de mestrado e doutorado, que eu acho que eu tenho que atualizar para as graduações, porque está ficando meio velha, né? Média versus mediana. O que acontece quando o Bill Gates entra em um restaurante? Quem aqui sabe? O que acontece com o restaurante? Então vamos lá, vou revelar a resposta. A média salarial dos consumidores do restaurante sobe 50 mil dólares. Por quê? Porque era um ponto fora da curva. Ele entrou na amostra de consumidores do restaurante. Então ele puxa a média de todo mundo 50 mil dólares para cima. Então, do nada, a renda média salarial dos seus consumidores, dos seus clientes do restaurante, subiu 50 mil dólares. Já a mediana, nada, niente. Ficou inalterada, porque ela é robusta a pontos fora da curva. Ela é robusta a um Bill Gates entrar no restaurante. A mediana não altera e a moda, ela dispara, perdão, a média dispara 50 mil dólares. Então, essa é uma intuição bem legal. Toda vez que vocês virem dados malucos que não seguem aquela curvinha de sino, você não pode usar a média, usa a mediana. E isso, quando vocês forem estudar estatística lá na frente, vocês vão ver que muitas técnicas estatísticas se baseiam na média. E quando seus dados não são essa curva normal, geralmente essas técnicas estatísticas vão para o ralo, né? Elas vão para um outro cemitério muito bom, que é de que é muito populado também, que é o cemitério de análises de estatísticas falsas, errôneas, ou com alguma falha monumental, catastrófica, estrutural, etc. Então, vamos para medidas de dispersão. A primeira delas é sair da frente de novo. Eu não tenho como sair muito da frente daqui, tá? A primeira delas é a tal de desvio padrão. E essa medida é o seguinte. Ela serve muito para aquela curvinha, que é aquela curva de sino que eu mostrei para vocês, que é a distribuição normal. Quando a gente tem realmente uma distribuição normal, acontece isso. A gente tem uma imagem aqui, que eu acho que vocês veem meu mouse, que a média, mais ou menos, um desvio padrão, então esse azul mais escuro,
34% mais 34% quer dizer que 68% das observações estão entre a média e mais ou menos um desvio padrão. Quando eu vou para dois desvios padrões, que eu puxo aqui um pouco a nossa, que eu puxo aqui um pouco a outra parte azul, né, esses 13,6, aí eu tenho mais 27%, então 68 mais 27 dá 95. Eu falo que 95 das observações estão média mais ou menos dois desvios padrões. Por exemplo, sapato. Vamos pensar em sapato masculino. A média é 41 e o desvio padrão é 1. Quer dizer que 68% dos homens calçam entre 41, mais ou menos um desvio padrão, entre 40 e 42. Dois terços dos homens calçam entre 40 e 42. A gente vai para mais um desvio padrão. Quer dizer que 95%, ou seja, 9,5 a cada 10 homens, calçam entre 41 menos 2, 39, e 41 mais 2, 43. É isso que a distribuição normal nos diz, né? Claro, se o que nós estamos observando segue essa distribuição. Você não pode aplicar essas intuições ou essas propriedades de desvio padrão para algo que não é normalmente distribuído, não segue essa curvinha bonita aí, maravilhosa, que é a curva normal. Por exemplo, renda. Renda, isso aí também vai para o beleléu, né? Vai para o ralo, e desvio padrão vira uma outra coisa com uma outra propriedade, você não consegue colocar essa simetria aí de distribuições. Ok? E a gente vai para um outro conceito, um pouco mais. Vamos entrar agora agora a gente entra um pouco uns conceitos mais robustos, porque a gente vai tratar de mediana e percentis. A gente tem o tal de o percentil e IQR. O que que é esse IQR? Ele vem do inglês interquartile range, que quer dizer, basicamente, está aqui embaixo, ó. Amplitude interquartil. Que aqui a gente tem a nossa mesma curva, a curva normal, a do sino, simétrica. E o legal dessa curva é que a mediana e a moda são os mesmos valores. A mediana, moda e média são os mesmos valores, né? Então elas são exatamente aqui no meio, né? É a única distribuição que você tem essa propriedade. Você tem que a média, a mediana e a moda são os mesmos valores. E essa, aqui a gente está vendo mediana. Então a mediana é esse valor. Aí a gente quebra ela em percentis, essa distribuição. Então você tem o percentil, você tem um para a esquerda aqui, o Q1, que é o percentil 25, que é o primeiro partil, quer dizer que 25% das observações, um quarto das observações, eles estão entre o valor mínimo e o percentil 25, que a gente chama de partil 1, que é o tal do Q1, que é esse aqui que meu mouse está. Aí a gente tem a mediana, que é o percentil 50. Aí nós temos o percentil 75, que é esse carinha aqui. E esse cara é o terceiro quartil. E ele também é chamado de Q3, quer dizer que 75% das observações, 3 quartos, estão entre o valor mínimo e o percentil 75, ou seja, o tal do Q3. E por fim, a gente vai para o valor máximo, que é o percentil 100, né? Uma medida que a gente usa bastante quando os dados não seguem uma distribuição normal, eles são bem malucos. Eles não são nada simétricos, não são nada, como diria os estatísticos clássicos, nada bem comportados. A gente usa a mediana e a amplitude interquartil, que é essa área cinzenta aqui, que é literalmente o Q3 menos o Q1. Então, é o quanto que varia a mediana, o quanto que vai do Q1 para o Q3. Essa amplitude interquartil, é o quanto que as observações variam ao redor da mediana em quartis. Esse é o nosso IQR, né? Que vocês veem muito em tabelas estatísticas, né? A amplitude interquartil, interquantile range, que é o nome dele em inglês.
Aí vamos colocar isso em prática, então. A gente tem um dataset muito famoso, chamado Penguins, né? Pinguins. E é um dataset de diversas espécies que foram identificadas na Antártica, no arquipélago de Palmer. E o dataset também é conhecido como Palmer Penguins, Pinguins de Palmer. E a gente tem três espécies aí. É um dataset famoso, que é muito usado para ensinar visualização de dados e ensinar também como manipular e agrupar dados e fazer resumos estatísticos. A gente tem a espécie Chinstrap, a espécie Gentoo e a espécie Adélie. São três espécies e a gente vai ver então essas três espécies, como elas variam em duas coisas. O comprimento do bico, que é o tal do bill length, que na tabela eu traduzo para vocês. E também a gente tem a altura do bico, que é o bill depth, né? Que está nessa imagem aqui, né? A gente tem o comprimento do bico e a altura do bico e as três espécies aqui bonitinhas, como elas variam, né? E aí a gente geralmente você vê assim, né? Num paper, num artigo científico ou numa publicação técnica estatística, você vê assim. Aqui você tem o comprimento do bico em milímetros, a altura do bico em milímetros e o peso corporal em gramas. E aí você tem para as três espécies, e as três espécies têm um N aqui nelas, né? Então, esse N, ele diz a quantidade de observações. A gente tem, então, eu acho que são 333 espécies, se eu não me engano, tá? É um 46 de Adélie, 68 de Chinstrap e 119 de Gentoo. E vocês veem que eles têm comprimentos de bicos diferentes. Geralmente, a espécie Adélie tem um comprimento de bico. A gente lê isso aqui como média e desvia o padrão em parênteses na sequência. Geralmente, eles têm um desvio padrão similares, ó, 2.66, 3.34, 3.11, similares, mas a média é muito diferente. A variação é similar, mas a tendência central de comprimento de bico é bem diferente. A espécie, raça, Adélie, ela tem 39 milímetros de média, a Chinstrap tem 48 e a Gentoo também tem próximo de 48. Então, quando a gente olha comprimento de bico, a gente vê que a Adélie difere dos outros, das outras duas espécies. Quando a gente vai para a altura do bico, é o contrário. A gente vê que a Adélie e Chinstrap são muito similares. Ambos têm a mesma média e desvios padrões similares. 1,22 para 1,14. Só que o Gentoo é diferente. O Gentoo tem uma média muito menor, mas um desvio padrão muito similar. Então, aqui inverte, né? O Gentoo, ele é diferente em altura de bico das outras duas espécies. E também a gente observa uma outra coisa. Peso corporal, a gente tem uma média muito similar. Em média são 3,7 quilos, né? Que aqui está misturado em gramas, né? 3,7 quilos é as raças Adélies e a mesma média quase a raça Chinstrap, mas com desvios padrões diferentes, com variação diferente. Tá? O Chinstrap tem uma variação muito menor de peso. Eles são muito mais similares em peso. Já, quando a gente olha o Gentoo, eles são muito mais pesadinhos, né? Se você comparar a média de 3,7 quilos das outras duas espécies, né? O Gentoo vai para mais 5 quilos em média. E o desvio padrão também um pouquinho maior. Então, é assim que a gente lê essas tabelas, né? E assim é quando tem média e desvio padrão. Geralmente ela tá descrita no rodapé, lá embaixo da tabela. Mas também algumas tabelas estatísticas, elas têm o tal da mediana e do IQR, né? E aqui é as mesmas mensurações, só que agora a gente está vendo mediana. Opa, eu subi. Nossa, pessoal, eu sumi. Deixa eu tentar voltar aqui. Vamos ver se eu volto. Ok, eu voltei e voltei até um pouquinho menor, menos atrapalhando menos. Ótimo, ideal. Então aqui a gente vê que a mediana ela é diferente.
A mediana também, vocês veem que não muda muito, né? Aqui no comprimento do bico, a gente tinha que os ADLs tinham um comprimento menor que os outros dois. Na altura do bico, a gente tinha que o Gentoo era um comprimento menor que os outros dois também. Então, continua. E aqui no peso, também a gente tinha que o Gentoo era maior que os outros dois, né? E aqui a gente tem, agora a gente tem dois valores, né? Do IQR. Por quê? Porque a gente tem o Q1 e o Q3. Algumas tabelas, como essa, ela mostra o Q1 e o Q3. Se você quiser, o quartil 1 e o quartil 3. Se você quiser saber como que aquela amplitude interquartil, né, o IQR, você faz um menos o outro. Então aqui vai dar 4, aqui vai dar 4,8, aqui vai dar uns 4,3, e aí você faz para todos os outros. Então você tem uma tendência, uma medida de dispersão dos seus dados. Então, aqui a gente já cobriu tabelas. Aí vamos, então, agora entrar um pouco em visualizações. Geralmente, a gente vê o tal do gráfico de dispersão. O que é esse gráfico? Esse gráfico ele mostra duas variáveis. Ele mostra uma variável no eixo vertical, uma variável no eixo horizontal. E os pontos são todos os 333 pinguins, observações do nosso dataset, né? Então aqui a gente vê que tem uma linha de tendência azul aqui no meio. E essa linha de tendência é uma linha de tendência entre massa corporal aqui embaixo. Quanto maior a massa, maior é o nosso comprimento de bico. Então, quanto mais pesado o pinguim, mais comprido vai ser o bico dele, faz sentido. E esse gráfico com essa linha de tendência mostra isso para nós, né? E aí, isso, gente, a gente fala que é uma medida, é uma correlação, uma associação positiva. Quer dizer que quanto mais de um, mais do outro. Quanto maior o peso corporal, maior o comprimento do bico. E vice-versa. Quanto maior o comprimento do bico, maior o peso corporal dos pinguins nessa amostra que a gente observou, né? E isso é o que mostra esse gráfico de dispersão. E agora eu vou partir para a última visualização que eu quero mostrar para vocês, que é o queridinho dos estatísticos, né? Que é o tal diagrama de caixa, conhecido internacionalmente como box plot, né? Diagrama de caixa. E esse diagrama de caixa, ele basicamente, ele pode ser tanto vertical quanto horizontal. E ele codifica todos aqueles dados para a gente de mediana e IQR. E ele é assim, ele geralmente tem uma caixa no meio, o valor ele ou está na vertical ou está na horizontal, então o nosso box, nossa caixa, ou ele cresce na horizontal ou ele cresce na vertical. Então, essa linha do meio amarela, ela é a mediana, ela é onde está o valor da mediana. Nesse caso, eu botei uma mediana zero, tá? E a caixinha, ela fica exatamente nos limiares do Q1 e do Q3, do quartil 1 e do quartil 3. Então, a caixa, ela é toda aquela parte que é mediana e Q1 e Q3. Então, a caixa é isso. E o tamanho da caixa é, pasmem, a nossa amplitude interquartil, né? O nosso IQR. E a gente tem os bigodes, chamado whiskers, né, em inglês. Que esses bigodes, eles são uma vez e meio, ele é o Q3, uma vez e meio o IQR. Então ele pega o tamanho da caixa e multiplica ele uma vez e meio e faz aqui o bigode. E aí ele rotula os pontos que estão além desse bigode como outliers. Por padrão, as pessoas, os estatísticos, cientistas, etc. E analistas de dados usam um intervalo de 1,5. Eles usam um peso de 1,5, um coeficiente de 1,5. É 1,5 vezes o IQR para eu qualificar uma observação como outlier. E é claro que esse bigode, esse whisker, ele é simétrico, né? Se eu consigo fazer ele com o Q3, eu faço ele com o Q1 também aqui desse lado, né? Aí eu tenho aqui desse lado os outliers do outro lado, que puxam a curva para o outro lado, né? Então são todo mundo que está além do bigode, eu qualifico ele como outlier. Vamos ver o caso dos nossos pinguins, né? Então aqui eu tenho dividido por 3
por três espécies, né? O vermelho é a Adele, o azul é o Team Strap e o verde é o Gentoo. E essa paleta de cores ela é amigável para quem for tiver algum problema com cores. Então, o da esquerda é o Adele, o Team Strap e o Gentoo. E aqui você vê, eu decidi colocar todas as observações, tá? Eu não decidi só colocar os outliers, então eu coloquei todos os pontinhos aí. Então aqui vocês veem como estão distribuídos. Então você vê que, como a gente viu nas tabelas, aqui é massa corporal, tá? O chin strap, que é o do meio, ele tinha um desvio padrão e um QR menor. Então você vê que a caixa dele é menorzinho. Ele tem menos variação. Ou seja, as espécies de chin strap, eles possuem menos variação e a mediana é muito próxima da Adele. E aí você olha já o Gentoo, é muito fácil. Se você pegar um pinguim no escuro e pesar ele, se ele tiver mais do que, se ele tiver mais do que 4,5 kg, certeza absoluta, quase certeza que ele é um Gentoo. Por quê? Porque olha como é o box plot, o diagrama de caixa das espécies, né? É isso que as visualizações estatísticas mostram para a gente, né? Então, hoje vocês aprenderam já o gráfico de dispersão e o diagrama de caixa, que são os mais utilizados aí no mundo científico, no mundo de dados, etc. E, pessoal, aqui fica um adendo, né? Quem gosta dos gráficos de caixa, né? Gráfico de pizza, né? Diagrama de pizza, tentem evitar. Tem vários estudos que mostram que os humanos, nós, percebemos ângulos diferentes de proporções. A gente é ruim para ângulo, a gente é muito melhor para proporção. Então, toda vez que você tiver um diagrama de pizza, um gráfico de pizza, ele pode ser muito bem substituído por um gráfico de barras ou uma coisa muito chique, um box plot, você já até mostra para o seu chefe, explica para ele o que é mediana, o que é a caixa, que é o quartil 1, quartil 3, e o que é amplitude interquartil, o que é os bigodes e o que é um outlier. E talvez ele até pense em você quando ele tiver uma vaga para aumento, aí, etc., ou uma promoção. Olha, aquele candidato, aquela pessoa, ele me ensinou o que é um diagrama de caixa, eu acho que ele merece um aumento. Então, uma coisa aí para impulsionar aí a carreira e a qualidade da análise e dos gráficos que vocês fizerem com dados. Opa, tá meio frio, a gente bate no teclado, vai duas vezes. Então, vamos agora para a parte legal. A parte legal, estatística inferencial. Que é aquela estatística que a gente usa para tentar entender o processo de geração dos dados, né? A gente observa algo e quer entender o fenômeno por trás desses dados. Aí que entra a estatística inferencial. E, pessoal, eu vou botar meio que um... Deixa eu tirar eu da frente de novo. Vou botar meio que um aviso para vocês que... Primeiro, a definição, tá? O que é a estatística inferencial? Ela é um conjunto de técnicas e procedimentos que você testa uma hipótese de uma amostra generalizando para uma população alvo. Vamos lá, professor, o que é essa mistureba toda? Seguinte. Eu não consigo fazer estudos científicos com todo mundo. É muito caro, ou às vezes é antiético. E geralmente eu tenho que colher amostras. E assim que são as pesquisas de intenção de voto. Eles escolhem uma amostra aleatória que representa a população de eleitores. Então, na estatística inferencial, a gente tem essa questão que é a relação entre população e amostra. Então, a gente puxa uma amostra de uma população, faz inferência nessa amostra, ou seja, faz algumas técnicas, procedimentos, alguns testes estatísticos, e o que a gente concluir dessa amostra, a gente projeta de volta para a população-alvo. Então, se eu faço um estudo onde eu estou vendo melhores maneiras de fazer uma intervenção ou qual é o melhor tratamento para alguma doença, etc., eu seleciono aleatoriamente, eu recruto voluntários para essa pesquisa, aleatorizo, eu distribuo de maneira aleatória, por sorteio, randômico, aleatório, quem vai para o grupo placebo, quem vai para o grupo experimental,
E aí eu testo nessa amostra e eu tiro uma conclusão dessa amostra e eu generalizo para a população. Falo, olha, para todos os humanos, um método bom, eficaz de você tratar certa doença é esse, porque eu fiz um estudo nessa amostra e eu tomei cuidado para aleatorizar todo mundo e aplicar a técnica é correta, etc. E aí, pessoal, é uma mistureba de coisas, tá? Primeiro que a gente tem aqui testes estatísticos. Os testes estatísticos vieram de duas pessoas. Uma chama Carl Pearson, outra chama William Gossett, que é o tal do student. Deixa eu sair da frente aqui. A gente tem também o p-valor, o tal do p-valor. Esse veio do cara chamado Ronald Eimer Fisher. Ronald Fisher é o Fisher do p-valor. Aí, hipótese nula, inclusive o tal do 5%, veio de um cara chamado Jerzy Niemann. E os intervalos de confiança veio do Niemann também. E tem um problema ainda. É uma mistureba e eles brigavam entre eles. E de sair no tapa mesmo. É, inclusive, se vocês forem na Wikipédia ou estudarem a história disso aí, vocês vão ver que era um insulto atrás de insulto. Eles brigavam mais que Bolsonaro e Lula, viu? Então, era uma zona. Eles brigavam entre si. E um brigava com o outro, um fazia cumpa com o outro. Então, além de ser uma mistura de coisas, eles brigavam entre si. Então, a estatística inferencial é uma concha de retalhos que meio que virou esse Frankenstein que é hoje, tá? E aí estão os nossos culpados, né? O Carl Pearson aqui, o William Gossett, que é o tal do Student, que, para quem gosta de cerveja, ele era um químico contratado pela Guinness, lá na Irlanda, cerveja Guinness, do livro dos recordes, né? E ele foi um dos primeiros caras a revolucionar a qualidade e produção de cerveja, aplicando métodos e estatísticos e muitas das técnicas que ele desenvolveu, vendo qual a melhor cerveja para ser vendida, para ser consumida, etc. Foi replicado e hoje é usado para você estudar qual a melhor técnica para combater o câncer, qual a melhor política pública, etc. A gente tem aqui embaixo, todo bonitão aqui de monóculo, o Ronald Fisher. E do lado dele, um cara brindando aí a estatística, que é o Jerzy Niemann. E todas essas figuras são da Wikipédia, né? E esses caras, eles são bonitinhos aí, mas eles realmente era um show de horrores como eles brigavam, né? E aí eu vou falar um pouco sobre os testes de hipótese. O que que é os testes de hipótese? É uma forma de inferência estatística. Lembra que inferência é eu analiso uma amostra e generalizo para uma população. Então, o teste hipótese é eu fazer essa técnica de analisar uma amostra e ver o que eu aprendi nessa amostra, ver o que eu entendi nessa amostra e projetar para uma população, generalizar para uma população-alvo. E eu estou testando para ver um parâmetro populacional. Então, eu estou interessado em algo que ocorre na população. Só que eu não consigo analisar a população inteira, porque é muito caro, ou às vezes é antiético, ou às vezes é inviável. Então eu pego uma amostra, olho como que é aquele parâmetro é na amostra, sei lá, a média de salário de pessoas após 10 anos, quando você faz uma política pública de intervenção na escola pública, por exemplo. Então, você faz isso com uma amostra e você tem um pouco de ruído nessa amostra. Ou seja, você tem uma probabilidade dela. E aí você projeta isso de volta para a sua população. Você fala, olha, com base no que eu vi na minha amostra, levando em conta todo o ruído que eu tenho da minha amostra, sobra esse sinal forte que eu consigo generalizar isso para uma população-alvo. Então, é isso que é a nossa estatística, nosso teste de hipótese. Então, aqui, esses slides, quando eu fiz eles, estava aquela briga da cloroquina, que ainda continua, né? Mas, por exemplo, um teste de hipótese é o seguinte: você tem uma amostra de 40 pessoas, você separa ela de maneira aleatória em dois grupos, nos quais a gente testa qual parâmetro de interesse. A diferença entre o tempo de internação de UTI. Esse é o parâmetro populacional. A gente quer saber isso da amostra, só que a gente pega. A gente quer saber isso da população, só que a gente pega uma amostra e testa isso. E aí a gente compara, então,
a gente controla tudo, sorteia quem vai para o placebo, quem vai para o quem vai para o grupo de intervenção. Hoje em dia seria talvez até antiético, a gente sabe que a cloroquina é muito perigosa, mas isso é um exemplo didático, tá, pessoal? E quem toma cloroquina é o tratamento, e quem toma um comprimido de farinha ou, sei lá, alguma coisa, soro fisiológico na veia, etc., seria o placebo. Então, esse é um exemplo, mas é claro que esse exemplo hoje em dia seria antiético, porque a gente sabe que a cloroquina não é muito segura e você não pode causar dano a os seus pacientes. Era só um exemplo didático, tá bom, pessoal? Então, a gente tem a figura da hipótese nula. Isso aqui é muito importante, porque se você entende hipótese nula, você entende o tal do p-valor. Hipótese nula, pessoal, é simplesmente um mundo mágico aonde vive uma hipótese nula, aonde tudo que você está falando que há efeito, não há. Lá é um mundo aleatório, uma realidade paralela, aonde que o efeito é nulo. Seja, então, a média dos dias de internação é nulo. Essa é a hipótese nula. Ela sempre é a hipótese de que o seu efeito é nulo. Um mundo alternativo que esse efeito é nulo. Essa é a hipótese nula. Então, normalmente, ela é sempre zero. 99% das vezes, ela é sempre zero. Então, essa é a hipótese nula. Ela é o mundo onde o nosso efeito ele é nulo. Ele é zero. Não há diferença entre os dois grupos, ou a intervenção não causa nenhum efeito, ele é nulo. Essa é a definição de hipótese nula. Aí, p-valor, vamos falar um pouco, p-valor são de difícil entendimento, né? E P é significante. Isso é uma piada interna aí para os estatísticos. O que é p-valor? P-valor, se você for, por exemplo, se você pega... esse foi um estudo que foi lançado logo em fevereiro, quando teve aquele negócio da Sputnik V, da vacina da fase 3. E eles lançaram no Lancet, né? E aí você viu umas tabelas com esses carinhas aqui, ó. P-value, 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 e tudo abaixo de 0,01. E hoje a gente vai um pouco de desmistificar o que são esses p-valores e por que eles são interessantes, né? Então, vamos lá. O que é o p-valor? Deixa eu sair da frente de novo. A definição precisa do p-valor é o quê? A probabilidade de você obter os seus dados condicionado que a hipótese nula é verdadeira. Ou seja, naquele mundo alternativo da hipótese nula, que o efeito é nulo, a chance de você obter uma amostra assim é o p-valor. Por isso que a gente fala que ele tem que ser baixo. Porque quer dizer que se o meu efeito é nulo, a chance de eu obter dados assim, com essa diferença, é muito baixa. Logo, eu descarto o mundo da hipótese nula. Logo, eu rejeito a hipótese nula e falo que, olha, o efeito não é nulo. Essa é a definição precisa, estatística, matemática, intuitiva do p-valor. Então, no mundo paralelo da hipótese nula, como eu já falei, o p-valor é a probabilidade de você obter dados como os quais da sua amostra. Ou seja, se sua amostra mostra que há uma diferença de o efeito não é zero, o p-valor é a chance de você obter uma amostra assim, de uma população-alvo. Se você amostrar de uma população, a chance de você obter uma população assim, no mundo do efeito nulo, é o seu p-valor. Então, se ele for baixo, quer dizer que talvez a sua hipótese nula esteja errada. Porque a chance de você obter dados assim é muito baixa. Esse é o p-valor, tá? Deixa eu sair da frente. Bom, estou aqui. Para quem gosta de formato matemático, é basicamente isso aqui. A probabilidade de você obter os seus dados condicionado que a hipótese nula é verdadeira. Esse é o seu p-valor, né? Agora, o mais importante, pessoal, o que não é o p-valor? O p-valor não é a probabilidade da hipótese nula. O p-valor é a probabilidade dos seus dados. Ele não é a probabilidade da hipótese nula. Nunca foi e nunca será. E não é. Então, o p-valor é isso aqui, ó. Probabilidade dos seus dados condicionado que
a hipótese nula é verdadeira. Ele não é igual à probabilidade dessa hipótese nula, dado que você observou os seus dados. Para isso, você precisa de outra coisa, que é um outro assunto, para uma outra aula, para um outro papo. Então, por exemplo, digamos que eu estou na fila do mercado, e isso aconteceu, tá? Eu não consegui convencer a senhorinha, mas eu tentei. Você está na fila do mercado e você tosse. O que que a senhorinha pensa? A senhorinha pensa que... Ela pensa assim, a probabilidade que você teve, está com Covid, dado que você... na verdade, ela pensa o seguinte, ela pensa que você tem Covid. Então, a probabilidade de tosse, dado que você tem Covid, é muito alta. Porque todo mundo que tem Covid tem uma tosse infernal. Então, isto aqui é muito alto. Só que, na verdade, era o contrário. Ela não observou o Covid. O Covid não é observado, não é dado. Ela observou a tosse. Então, a probabilidade de eu ter Covid, dado que eu tossi, é muito baixa. A gente tosse para tudo. Então, provavelmente alguma coisa da minha máscara me incomodou, eu tossi. Quando eu tossi, ela já começou a se afastar, assim, preocupadíssima. Aí eu tentei explicar, não, mas a senhora está confundindo a probabilidade. A senhora, eu não tenho Covid, eu tive só uma tosse. Você está confundindo a probabilidade de Covid, de tosse, dado que eu tenho Covid, com a probabilidade de Covid, dado que eu tossi. E elas são diferentes. Mas não deu muito certo. Então, o p-valor, ele é a probabilidade dos seus dados no mundo da hipótese nula, dado que a hipótese nula é verdadeira. Ele não é a chance dessa hipótese nula. A chance dessa hipótese nula é isso aqui. A probabilidade dessa hipótese nula, dado que você observou certos dados. Então, por questões históricas, sociológicas e de facilidade do cálculo, o p-valor é esse carinha aqui e não o do lado, tá? Então, o p-valor não é a probabilidade dos dados serem produzidos ao acaso. Não. P-valor é a probabilidade de você obter dados assim no mundo da hipótese nula. Dado que a hipótese nula é verdadeira. É simples assim. P-valor não é tamanho de efeito. Um p-valor menor que 1% não quer dizer que a coisa é muito, o efeito é muito grande. Não, só que ele é diferente de zero. Simples assim. Inclusive, quanto maior o tamanho da sua amostra, mais sensível é o seu teste estatístico. Então, se você tem uma diferença de... se você tem uma diferença de 0,00001, só que você tem 1 milhão de observações na amostra, você vai ter um p-valor muito baixo, um p-valor significativo. Mas o p-valor só está dizendo que é diferente de zero. Como ele tem 1 milhão de observações, ele fala, olha, eu acho que isso aqui é diferente de zero. E é, porque nada é igual a 0,00. Sempre é 0 ponto, alguma casa decimais e algum valor. Então, isso é chamado de p-hacking, né? Você hackear o p-valor. É só você... Se você continuar amostrando ou aumentando a sua amostra, eu te garanto, aliás, eu te pago uma aposta, que você vai ter um p-valor significante quando não houver diferença de efeito, quando a hipótese nula for verdadeira, ou seja, o efeito é nulo. Porque o mero ruído do processo de amostragem vai colocar alguma casinha decimal diferente de zero, e como sua amostra é gigante, o teste é muito sensível, ele vai falar, opa, p-valor menor que 5%, aqui, hipótese nula eu rejeito. Não, você fez um p-hack, na verdade. Para isso, a gente tem uma coisa chamada tamanho de efeito. E eu vou sair da frente aqui, de novo. Todos esses efeitos aqui, tá, pessoal? Todas essas diferenças, ó, tamanho de efeito 0,2, tamanho de efeito 0,5, tamanho de efeito 0,8, tá? Todos esses tamanhos de efeitos, eu consigo um p-valor significante menor que 5%, se eu conseguir uma amostra grande o suficiente. Ou seja, o p-valor não mensura o tamanho do efeito. Para mensurar o tamanho de efeito, você precisa do tamanho do efeito. Que é uma outra coisa que os papers e estatísticos têm. Então, se você olhar o p-valor, olha o tamanho da amostra. Se for mais que 100 ou 200, desconfie do p-valor, tá?
E vá atrás do tamanho do efeito ou do tal do intervalo de confiança, que fica para uma outra aula, tá, pessoal? E aí eu encerro aqui com mais um meme. Agora vocês sabem o que que é estatística, o que que é um pouco dos dados, o que que é o bendito p-valor, hipótese nula. Não deixe essas coisas serem usadas para o mal, ou mal interpretadas, ou usadas para alguém conseguir o seu interesse, né? Então, com grande poder vem grande responsabilidade. Não deixem as pessoas fazerem p-hacking, não deixem as pessoas cometerem falácias estatísticas, não deixem as pessoas usarem média para descrever algo que não é distribuído com uma curva de sino normal. Tá bom, pessoal? Era isso que eu tinha para hoje. Aqui está todos os meus contatos. Esses slides eu fiz com R, usando um pacote open source. Os códigos estão todos no GitHub. Se você quiser gerar as imagens, todas as visualizações, quiser brincar com o dataset dos pinguins, está lá também. Aqui estão todos os meus contatos, quem quiser se conectar. Provavelmente vocês, alguns de vocês, eu vou cruzar em sala de aula, no semestre, nesse e nos próximos. Para os que estão retornando, para os nossos veteranos, como a gente chama, que não são calouros, bem-vindo de volta. E para os nossos calouros, bem-vindo ao Uninove. Espero que vocês gostem da jornada acadêmica que vocês têm pela frente. É isso que eu tinha hoje para vocês, pessoal. Eu não sei se a gente vai ter perguntas.